Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, o vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como conseguir fontes lindas no fundo. Bom, é porque eu tô gravando esse vídeo. Porque, galera? Peraí. Bom, gente, tô gravando esse vídeo porque no próximo vídeo, tá? Eu vou fazer um como fazer edits. E vai precisar do Fonto, né? Pra quem não sabe, Fonto é esse aplicativo aqui, ó. Peraí. Fonto é esse aplicativo aqui. A gente vai precisar dele no próximo vídeo. Então, eu já vou fazer aqui, tá bom? Pra você já ter fontes lindas para o próximo vídeo. Nele, você coloca... títulos, tipo, coisas assim, numa imagem. Deixa eu colocar uma imagem aqui, peraí. Olha, gente, no próximo vídeo eu ensino a fazer, tá? Deixa eu só colocar qualquer coisa. Ó, essa fonte aqui que eu tô, eu baixei. Daí, ó, aqui tem várias fontes do próprio Fonto, né? Mas, tipo, tem muita fonte igual. Olha isso aqui, é muita fonte igual. E daí aqui são as fontes que eu baixei, olha que lindas. Deixa eu colocar nessa fonte aqui, ó. Daí você pode colocar, mudar a cor. É só pra isso mesmo. Mas, tipo, é muito legal, entendeu? Muito, muito legal. Deixa eu excluir essa imagem aqui. Calma. Pronto. Então, a gente vai vir no Google, tá bom? Google, aqui Google, e a gente vai pesquisar da fonte. A gente vai pesquisar isso daqui, tá, gente? Da fonte, tudo junto. Daí a gente vai, e daí a gente vai vir aqui no primeiro bagulhinho que aparecer. A gente vai vir aqui no primeiro bagulhinho que aparecer, entendeu? Não vai nos outros, vai no primeiro que aparecer e clica aqui. Primeiro link, eu acho que fala. Tá, carregou. E daí aqui já vai ter um monte de fontes super legais. E daí aqui você pode colocar o tipo que você quiser. Ó, deixa eu vir aqui. Escrita. Caligráfica, escolar, manuscrita, pincel, rabisco, grafite. Já que eu não sei ler, diversas. Deixa eu colocar aqui que eu gosto manuscrita. Eu gosto. Olha, tem várias fontes. E daí é só você ver. Deixa eu ver uma que eu gosto. Essa eu acho que eu já tenho já. Tem várias páginas também, ó. Tem muita fonte legal. Bonita. Ó, eu vou colocar... Eu quero essa daqui, ó. Se você tem o nome da fonte, fica mais fácil. Mas eu não tenho. Vou querer essa daqui. Eu vou vir aqui, ó. Em baixar. A gente vai aproximar. Vai vir aqui em baixar. Vamos clicar. Vamos esperar um pouquinho, né? Que vai baixar. Daí... Vê aqui na barra de notificações, tá aqui, ó. E daí a gente vai clicar. E daí a gente vai vir aqui em install. Daí a gente vai vir aqui em install. E pronto, a gente já vai estar salva lá no seu Fonto. Olha, deixa eu mostrar pra vocês. Cadê meu Fonto? Deixa eu colocar uma foto aqui. É um vídeo bem rapidinho, tá, gente? Ó, coloquei essa aqui mesmo. Ó, e daí tá aqui a fonte que eu coloquei, ó. Deixa eu escrever aqui. Vocês não estão conseguindo ver, né? Tipo, tá preto. Tá vendo, gente? Que legal que é. Muito legal, né? Você pode fazer, tipo... Enfim, gente, daí você que vê. Ah, gente, eu queria agradecer aos 100 inscritos aqui no canal. Faz bastante tempo que a gente bateu essa meta e eu nem me lembrei de mostrar aqui. Mas muito, muito obrigada. Estou muito feliz. É isso.
Bom, galera, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, gente!